chute no meio do Duncan, tomou um passapé por ali do Boladiok. Rapidinho. Não, sem dúvida. Já são 16 golpes conectados de forma significativa. Que é queda, cadeirinha em alguns momentos aí, olha só. Derrubou. Derrubou. Menos plástico, né, Carlão? Exatamente. Ela não é tão técnica, né? Ela é mais brigadora. É isso. O chute. Pra derrubar e controlar, mas olha, perfeita queda. Já caiu bem. Hoje, 2019. Opa! Meu Deus! Uau! Uau! Short preto com azul, fita vermelha pro Morgan Charrier. Ui! Entrou em cheio e já era. Direto, cruzado. Meu amigo, que sequência máxima. Tá maduro pra cair, Kevin Jussê. Tocado. Tubarão vai à caça, vai atrás. Chute no meio, overhand. Opa, hein? Boa combinação, hein? Cruzado cantou. 2 e 10. Belo jab. Entrada de queda do ar. Tá na posição perfeita, ideal pra ele, cara. Salseiro, viu? Muita pressão e toma ele cotovelado. Só não bati no orgulho, viu? É. Cara, sensacional.